Quando você pensa, cada indústria que está com algum problema da área contaminada, na verdade, ele está sozinha nisso. Tem um gerente do meio ambiente, um diretor do meio ambiente que tem que lidar com isso, mas ele não tem como conversar com um colega sobre esse problema para tentar achar a melhor solução. Então, a Nicole é justamente para isso, para oferecer para gestores da área de meio ambiente nas indústrias uma plataforma para compartilhar experiências e novas ideias, estratégias, tecnologias. Ou seja, isso é uma situação que todos que participam podem tirar benefícios. When I came to the ECOS conference in 2011, I think, I was coming from Europe, and after being on the board of Nicole in Europe for a long time and seeing how successful Nicole was in Europe, I started talking with people at ECOS, people from the government, consulting companies, industry, and I found out that there was no networking. So I thought that it would, having a similar organization, a similar network in Brazil, would be very useful for everyone. O ECOS já tem um envolvimento com o tema da remediação de áreas contaminadas desde 2002, que foi quando a gente organizou o primeiro seminário internacional de remediação de áreas contaminadas. O nosso envolvimento com a rede Nicole Brasil, que hoje é Nicole América Latina, começou em um desses seminários e o ECOS hoje faz o secretariado desse grupo. Desde 2016, a Nicole vem promovendo uma série de workshops. Então, o primeiro evento aconteceu no ECOS, em 2016, onde tivemos 3 workshops. Tivemos uma segunda edição em 2017, em Lima, no Peru, como parte do projeto de expansão da rede para a América Latina. E tivemos o último evento em 2018, durante o SUSTRAIN, que foi um evento com bastante audiência internacional, inclusive, onde participaram diversas partes interessadas do processo de gerenciamento de áreas contaminadas. Os grupos de trabalho são o coração da rede. São pessoas que estão trabalhando juntos, de todos os stakeholders, das universidades, das indústrias, das consultorias e das autoridades, para resolver os nossos problemas, escrevendo white papers, montando workshops, fazendo palestras. É a contribuição mais importante da rede. A gente observa que aqui no nosso mercado nacional existe uma carência desse tipo de atividade em que a consultoria, a indústria, as autoridades e a universidade possam integrar melhor o conhecimento para buscar novas alternativas para acelerar o processo de saneamento das áreas contaminadas. E a gente entende e a gente vê que o Nicole é uma boa oportunidade de fazer isso acontecer. Desde já eu convido você, colega, que de alguma forma participa do processo de gerenciamento de áreas contaminadas, a fazer parte da nossa rede. A adesão é simples, fácil e com certeza você terá benefícios sendo membro da rede Nicole Latinoamérica.